Μην προκαλείς αντιστερείς. Você está precisando de algo? Uma mandrágora selvagem está crescendo em uma das minhas hortas. Uma bruxa vem pegar às vezes e eu não uso a mandrágora. Então, tudo bem. Bom, tudo bem essa parte. Então, o que te incomoda? A bruxa dança quando ela colhe a mandrágora. É... bom, acho que provocativa é a palavra que eu quero. Não consigo fazer os ajudantes trabalharem quando ela vem. Nem o meu marido. Isso sim é um problema, mas eu não vou matá-la por dançar. Não! Só quero que a mandrágora suma. Antes que meu marido se ofereça para entregar. E você vai me pagar para entregar a ela? Sim, é bem simples. Precisa chegar lá sem quebrar. Eu vou cuidar disso. Te devo essa. E os deuses te guiem. Entrega para você, de um fazendeiro. Ah, era o que eu precisava. Tome seu pagamento. Ela!
Ah, mas que... Apaga, apaga! Precisa de algo? Por favor, Mistius. Meu mestre pretende me trocar por uma caixa de vinho de um navio mercante. Trocar uma pessoa por uma caixa de vinho é revoltante. Eu não quero ser trocado. Pelo que dizem, o comerciante é cruel. Se algo acontecesse com o barco dele... ou com o próprio comerciante, o acordo cairia por terra. Está me pedindo para destruir um barco mercante? Vai mesmo? Eu cuido disso. Não se demore. Harry, estranho.
Aumentem a velocidade. Agora sim!
armadores para seus remos! Anda! Não! Não! Apaga! Tudo pronto para zarpar! Leme pronto para você, comandante! Mais velocidade! Velocidade máxima! Thank you.
Vamos. Continuar, o barco vai virar. Thank you.
Retirar os remos! Em frente! Estão seguindo agora! Vamos! Ela. Ela. Yeah!